Participantes do samba aqui recebendo Embaixadores do Ritmo, uma das escolas mais antigas do Carnaval de Porto Alegre. Sua fundação acontece no dia 11 de fevereiro de 1950. Eu só nasci há 30 anos depois, Jorazinho. Suas cores vermelho e branco. Símbolo, a cartola com duas luvas e uma bengala e dois ursos. Jorazinho, grande baluarte do nosso Carnaval. E leva essa bandeira há muitos anos do Embaixadores do Ritmo. E muita gente diz, esse ano é do embaixador, esse ano é do embaixador, e nunca acontece, Terezinho. É verdade. O Jorazinho. Está com som aqui? Tá com som? Sim, estamos ouvindo. É verdade. Aliás, Jorazinho, é o nono ano, viu? É. Vamos para o nono ano. É porque o grupo especial foi montado, o Sambódromo foi inaugurado em 2004, foi quando a Embaixadores subiu para 2014, ele subiu 2004 para 2005, foi o primeiro ano do Sambódromo. 2014 vai completar 10 anos, 9 de Carnaval vamos, e 10 de Sambódromo. Vamos explicar para o pessoal que não está muito antenado. Em 2004 foi feita uma fusão entre o Grupo A e o Grupo Especial. O Grupo Especial se manteve, né, com as 7 escolas. É, 4 escolas do Grupo A, certo? 5 escolas do Grupo 1A e 3 escolas do Grupo 1B. Essa fusão foi feita em 2004 pela classificação. E aí, a partir de 2005... Foi caindo todo mundo e o embaixador isso ali... criou-se, então, o grupo especial, né, com 2 dias, eram 16 escolas, 8 escolas em cada dia. E, a partir dali, nós estamos completando 9 anos, daquelas que não eram do grupo especial, só o embaixador permanece há 9 anos no grupo especial. Né? Porque as outras 3 que nós temos das 10, as outras 2 são da Grande Porto Alegre, né, que é Gravataí e Vila Isabel, né, do grupo dos 10, e as outras 7 já pertenciam ao grupo especial, que era um grupo especial de 7 na perimetral. Então, a única que permanece das que não eram, há 9 anos, é o embaixador. Carnaval de 2014, Maria Fumaça. Apresenta, por favor, a Gabriele, que está te acompanhando aí. É, em primeiro lugar, é uma alegria a gente estar, né, falando a respeito do passeio da Maria Fumaça, que é um passeio conhecido nacionalmente, no Brasil inteiro, e através de contatos que nós já vimos realizados em 2009, quando nós fizemos um enredo sobre o brinde à taça, né, nós procuramos então a Giordani, que havia nos acompanhado naquela ocasião, para fazermos então o enredo, o passeio da Maria Fumaça. E aí, encontramos então a Gabriele, né, que é quem representa a empresa que detém esses direitos, e a partir dali, então, passou o apoio, e eu gostaria, então, que ela te dissesse como é que isso aconteceu e o que é o Passeio da Maria Fumaça. Gabriele, seja bem-vindo aqui no Encontro Samba. Primeiro, conta um pouco da tua trajetória. Tem um sangue carnavalesco dentro do teu coração, das tuas veias, hein? Tenho sangue carnavalesco. Eu também gosto muito de samba, né? Já tive a oportunidade de visitar também a Salgueiro, no Rio de Janeiro. E foi, eu digo que para todo mundo que visita, né, uma cidade como o Rio ou como São Paulo, e conhecer uma quadra de escola de samba. É a melhor noite do Rio de Janeiro. E com certeza tem que também incorporar isso a Porto Alegre cada vez mais, porque é fascinante, assim, o samba, a bateria começa a tocar. É sensacional, não tem como segurar a emoção, né? E essa parceria que vocês estão fazendo com embaixadores, partiu de que princípio? Então, o Giró veio nos procurar, né? A gente já se conhecia de 2009, já tinha dado algum apoio, e aí ele veio com a proposta de contar sobre o passeio da Maria Fumaça. A Maria Fumaça é hoje um dos grandes atrativos turísticos do estado. A gente recebe milhares de pessoas todos os anos, né? Faz 21 anos que a gente tem a operação desse passeio. Então, a gente sentiu a honra de poder retratar e trazer para todo o Rio Grande, o nosso maior público é o público gaúcho, também no passeio de trem, de contar um pouco dessa história, de unir a festa, porque o passeio de trem é uma grande festa da cultura italiana, que é a cultura predominante, né, de colonização na nossa região, e unir o samba. Então, a tarantela se uniu ao samba e vai estar entrando na avenida. É, a Maria Fumaça é o centro do enredo, mas tem mais algumas coisas que você vai contar dentro do desfile. Tem como dar uma prévia? Quando nós tivemos uma semana para o carnaval... Quando nós tivemos essa ideia... Aliás, até esse pessoal todo que eu citei, quero informar os telespectadores de casa, que hoje eles vão estar na avenida. Daqui a pouquinho mais, da Moamba, 10h40, embaixadores, o pessoal de Bento está vindo para desfilar, já no ensaio técnico. Mas assim, ó, através da Giordani, nos possibilitou levarmos 20 pessoas do departamento de carnaval, eu já conhecia, para fazer o passeio da Maria Fumaça.
Então, todo o departamento de carnaval, num domingo de manhã, 7 horas da manhã, nós subimos para Bento e fomos, então, fazer o passeio. O carnavalesco, isso, aquilo outro, toda a equipe do carnaval, em loco. E aí nós pretendemos, então, a inverter. Nós vamos sair de Carlos Barbosa e vamos subir para Bento Gonçalves. E no momento que a gente sai de Carlos Barbosa, a gente sai contando aquilo que a gente começa a ver. Ah, e a gente usa esse slogan, que é no apito da Maria e no cheiro da fumaça, né? Porque todo trem, quando arranca, apita e tem o cheiro da fumaça. Então, no apito da Maria e no cheiro da fumaça, a gente vai indo. Sai de Carlos Barbosa, olhando todas aquelas paisagens, vai contando. Aí chega em Garibaldi, né? É recebido com um belo espumante, né? Em Garibaldi. Aí conta algumas coisas de Garibaldi e dali vai subindo até chegar a Bento Gonçalves para saborear, né, um dos vinhos que, sem dúvida nenhuma, são os melhores do Brasil. Aliás, quero te dar uma informação. Essa parte eu estou lendo aqui, ó. Em isso. Garibaldi, isso, imigrante. Isso, estamos falando de Garibaldi. Um então. E dali nós vamos para Bento. Aliás, quero te dar uma notícia. Bento, hoje em dia, é tão importante no mundo que, na Copa do Mundo, agora, daqui a 4 meses, o champanhe é francês. O refrigerante é brasileiro, do Guaraná, e o vinho que serve no mundo inteiro na Copa do Mundo é de Bento Gonçalves. O nome do vinho é Faces, uma vinícola, pode-se dizer até artesanal, porque ela produz 10 mil garrafas por mês, 100 mil ano, que para vinícola é muito pouco, e foi o vinho escolhido numa mistura, coincidentemente, de 11 tipos de uvas, um time de futebol. Então, Faces é o vinho oficial da Copa do Mundo. Qual é a próxima escola depois do embaixador? Depois do embaixador é Acadêmico de Gravataí. Vai estar todo mundo embriagado, porque o embaixador vai dar vinho lá pro pessoal. A gente vai dar vinho, vai dar a letra, vai dar tudo que puder dar, entendeu? Tudo que permitir, entendeu? Tudo para ter um bom resultado. E eu espero que os jurados entendam, né? Eu ultimamente tenho tido um probleminha assim que eles não têm entendido muito voltar, bem. A gente vai voltar a conversar contigo aqui. No resultado. E a gente também. É verdade. O operador também. E a gente também. Convidar meu amigo Farelo para apresentar o Samirredo Carnaval 2014 e a todos aqui presentes para dançar, por favor. Farelo, manda som, irmão. Vamos embora. A fumaça subiu, a Maria apitou, do alto da serra a todo vapor. A batucada firmou e a tarantela sambou no ritmo do embaixador. A fumaça subiu, a Maria apitou, do alto da serra a todo vapor. A batucada firmou e a tarantela sambou no ritmo do embaixador. Nessa viagem a paisagem é tão bela, emoldurada, vai passando na janela. Revela um garoto traço de Deus, um pedaço da Itália que recebe os filhos teus. É forte o braço que lutou, é nobre o aço que forjou. Levanta a taça, Carlos Barbosa é vencedor. Faz a festa ter mais sabor. Piuí, piuí, funiculi, funicula. O passeio continua, Maria vai dançar. Piuí, piuí, funiculi, funicula. O passeio continua, Maria vai chegar. Oh, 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 oh. Em Garibaldi, a epopeia imigrante. Faz um brinde à saudade, celebrando a amizade, refletida no espumante, trilhando montanha, seguindo o seu caminho. Vale a pena conhecer os vinhedos que traçaram destino dessa gente valente. E a cada amanhecer, pisa forte, faz tanto acontecer. América, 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 um sonho de amor. América, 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 um sonho de amor. A fumaça subiu, a Maria apitou, do alto da serra a todo vapor. A batucada firmou e a tarantela sambou no ritmo do embaixador. A fumaça subiu, a Maria apitou,